Janeiro é mês de férias escolares e logo chega o Carnaval. Nesta época, o número de doadores de sangue diminui, mas o de pessoas precisando dele aumenta. Por isso, os hemocentros de todo o país pedem para que as pessoas doem e ajudem a salvar vidas. Maria Eduarda veio logo cedo ao Hemocentro de Brasília doar sangue pela primeira vez. Uma de suas metas ao completar 18 anos. Muito importante. Se eu tenho e tem pessoa precisando, então é muito legal. Eu estou muito feliz. A Maria Eduarda escolheu uma boa hora para doar sangue, quando o estoque diminuiu por causa das festas de final de ano e as férias escolares. Nesse período de fim de ano, ano novo que a gente passou e agora a gente está se preparando para o carnaval, a gente costuma sentir uma baixa no número de doadores. Hoje, a gente está. Com foco maior no O positivo. A demanda por essa tipagem é maior e a gente tem tido uma dificuldade para restabelecer os estoques dessa tipagem. Lembrando que todos são bem-vindos. Para ser doador, a pessoa deve ter entre 16 e 69 anos, pesar mais de 50 quilos e estar em boas condições de saúde. É importante levar um documento oficial com foto. Menores de 18 anos só podem doar com o consentimento dos responsáveis. E quem doa passa por uma bateria de exames que podem detectar doenças como hepatite e AIDS. Doar sangue é um ato de amor. E uma única bolsa pode salvar até quatro vidas. E para ajudar a quem precisa, é só procurar um hemocentro em sua cidade. Neilton, que é um doador frequente, já veio fazer a sua parte este ano. Ajudando as pessoas aí que, né? A gente nunca sabe aí um acidente, ou ninguém vai precisar de uma transfusão, né? Então a gente está fazendo nosso papel social. Pode ser alguém da família, algum conhecido, né?